diretamente aqui da Brint, no stand da Dicomp. Tô aqui com o Felipe, cara, nada mais, nada menos que o CEO e diretor aqui da Dicomp, para trazer as novidades que eles estão trazendo aqui para a Brint, para vocês. E hoje a gente vai entender um pouco a diferença, ou como diferenciar um conector NASDAQ dos outros conectores do mercado, não é, Felipe? Exatamente. Obrigado, viu, cara, por aceitar trazer esse conteúdo aqui na Lux, receber a gente. E principalmente eu quero saber tudo que vocês estão trazendo aqui para a Brint. Tá, o que acontece? A Dicomp, ela é multi-soluções, né? Vende parte de passivos, a parte de automação industrial, segurança eletrônica, mas o coração nosso é a telecomunicação. Certo. E a gente foi um dos primeiros do mercado a desenvolver um conector de qualidade. Porque no passado, os caras reclamavam, ah, o conector quebra, o instalador ficava puto lá, né? Porque, pô, tem que ficar 30 minutos montando o conector. É, faz, refaz, faz, refaz. Exatamente. E a gente fez uma engenharia na China do conector da NASDAQ, que é um conector hoje muito conhecido no mercado. O problema que a gente percebe às vezes é que o cara não sabe qual que é um conector de qualidade e um conector de não qualidade. Certo. Porque a NAS certo. Utiliza várias características. Tá. Ferrolho, por exemplo, de porcelana. Podemos pegar um conector aqui para mostrar para o pessoal? Legal. Esse conector aqui, hoje tem muito no mercado similar. Tá. Mas hoje vieram muitas cópias do conector NASDAQ, sabe? E o que, o pessoal fez para baratear? Às vezes diminuiu alguma qualidade, alguma característica. E o conector NASDAQ original, ele tem essas características de matéria-prima muito boas. Certo. Inclusive, é curioso, no ferrolho do nosso conector tem uma marca única. Depois dá pra gente colocar a imagem ali. A gente coloca um insert que demonstra a originalidade dele. É um anelzinho cinza, pessoal. Vocês vão ver. Por quê? A porcelana é um item muito forte. Tem gente que faz conector de plástico, o nosso é de porcelana. Porcelana em toda a extremidade da fibra ótica. Certo. E esse conector hoje, o índice de defeito dele é praticamente zero, é muito baixo. Isso ajuda muito o instalador. E é curioso que esse conector... De rosca, né? Tem o de rosca e o de clique. Tem as duas opções, então. Legal. É curioso que esse conector já tem mais de 8 anos de história de mercado. Então é muito tempo ali sendo eficiente. E nesses 8 anos de história desse conector, sempre foi nessa característica de porcelana, equipamento resistente. É, o plástico é um ponto importante, porque às vezes pode ressecar, então tem que manter uma qualidade do plástico muito boa. E a NASDAQ, que é a marca do grupo, ela foi desenvolvendo vários produtos alinhados a essa característica de passivos. Hoje, splitters, caixa de atendimento. É uma linha bem completa de passivos, hoje que é vendido para o mercado inteiro. Legal. E foi um dos sucessos que a gente teve na história da Dicomp. Mas foram vários sucessos, a gente pode falar alguns. A Ubiquiti, por exemplo. Nossa. É uma marca muito forte que a gente vende há muitos anos. Você passou na época das antenas. Sim, ali, com certeza. Os provedores sempre falavam de encontrar as antenas em vocês lá na Dicomp e tal. Tem a Microtik também, que o pessoal consome muito até hoje. Tanto na borda ali, como no cliente, às vezes, para entregar um MPLS. Sim, ali. Sim, com certeza. Acho que não tem um provedor de internet que eu entrei até hoje, grandes estruturas, que não tinha uma Microtik lá, não. Fazendo algum trabalho, um serviço, mesmo que seja interno ali hoje em dia no escritório do cara, mas estava lá. E é curioso, cara, porque a Microtik começou a ter um potencial muito grande no provedor de internet no Brasil. Certo. Hoje a gente atende também SMB, né? Integradores que vende para hotel, que vende para outras empresas, e agora o pessoal está consumindo isso lá dentro. Porque muitos caras de TI foram formados em provedores. Legal. E daí essa galera que está indo às vezes para o ambiente corporativo, está trazendo soluções mais ali eficientes ali para o ambiente corporativo certo. Também. Vamos pôr o quê? Vamos pôr o Microtik. Exatamente, exatamente. Top demais. A gente está lançando também algumas linhas de Wi-Fi 7, que é bem legal o provedor de internet, para dar mais conectividade. Né? Já está aqui não? A gente tem um lançamento da Ubiquiti. Se tiver aqui, a gente já mostra. É, a gente tem um lançamento da Ubiquiti que deve estar chegando, a homologação terminou. Tá. O Wi-Fi 7 deve estar chegando aqui uns 2 meses. Legal. A gente tem um lançamento da linha Ridgeline, que é um lançamento de também antenas para ambiente corporativo, que deve estar chegando daqui 3 meses também o Wi-Fi 7. Todas as homologações já foram finalizadas. Legal. Inclusive, nós temos um vídeo mostrando os equipamentos da Ridge, né? Lá tem, já no canal. Exatamente, mostrando a facilidade, aplicativo. Não, esse é o tchan do negócio, porque a gente configurou o equipamento todo e tem 3 minutos? 3 minutos. No máximo 5 minutos ali, né? Tudo pelo celular. Tudo pelo celular. Sem dificuldade, prático, gerência remota, tudo fazer gratuito. Fazer uma VLAN em 2 cliques ali já monta... E tudo gratuito. Tudo gratuito. Tudo gratuito. Top. Mas, cara, fala um pouco de tudo que tem aqui hoje na Brint pra gente. Ó, hoje, na parte de telecomunicação, a gente trouxe principalmente ativos que é utilizado no ambiente corporativo. Certo. Porque a gente viu um crescimento muito grande dessa demanda para entregar a conectividade bem. Porque, pô, você entregou um link tá bacana, mas chega às vezes no ambiente corporativo,
cara, o Wi-Fi não funciona, o switch não é bacana. Então a gente trouxe várias soluções para esse ambiente. Porque hoje o provedor não está só satisfazendo entregando o link, ele precisa entregar algo mais. Então muitas vezes ele faz um projeto para um cliente dele corporativo, já integrando boa parte da conectividade Wi-Fi. Certo. Então a gente trouxe algumas novidades nesse sentido. A gente também trouxe no nosso portfólio algumas novidades ligadas à parte de segurança, monitoramento, que tem provedores que estão utilizando também. Nossa, demais. Energia renovável, a linha off-grid, cresceu muito também, que é o provedor que utiliza off-grid para antena, sabe? Fazer, às vezes, alguma conexão rural. Isso tem crescido bastante, então a gente também trouxe o nosso portfólio. Hoje a gente tem mais de 8 mil SKUs de soluções, né? E é curioso que o provedor é um cliente muito especial, cara, porque ele utiliza quase tudo. Ele utiliza a solução em no-break, é verdade, né? Ele utiliza a solução em solar, ele utiliza a solução até em automação. A gente tem um sistema de automação para energia, né? Parte de DPS, protetor, também utiliza. É muito curioso. Tudo, cara. Isso que você falou, isso é bem legal mesmo, em questão da relação da segurança, das câmeras, o mesh, Wi-Fi 6, que o provedor está conseguindo aumentar o ticket dele hoje com esses demais serviços, né? Pô, tem alguns amigos que utilizam câmera, cara, e subiram, sei lá, papo de 50, 100 reais a mais no ticket deles hoje, sabe? E se tornam mais competitivos, né? Porque uma operadora, às vezes, não está tão focada nesse capacidade de serviço. O provedor já tem essa capacidade. Sim. Então, até cidades digitais, cara, na parte de Wi-Fi, na parte de CFTV, a gente tem projetos rodando com o provedor. Porque a Edcomp, ela tem uma equipe de projeto. Legal. Não é só venda, sabe? Não é só tirar pedido. Essa equipe de projeto, ela faz uma conexão muito grande com a equipe de projeto do provedor. Tá. E ambos entregam a solução. Legal. Então a gente, pô, vendeu e acabou? Não, cara. Vamos fazer o pós-venda, vamos ver se está funcionando, precisa ajudar a fazer alguma configuração, alguma coisa. A nossa equipe está lá junto tentando contribuir com isso. Legal. Então assim, a gente tenta chegar na solução, ela funcionando, né? Se o cara tem uma necessidade especial, gostaria de fazer um Wi-Fi para evento. Não faço ideia por onde começar, mas eu fechei o contrato do evento. Preciso lá. Preciso fazer. Já é meu, agora eu vou ter que fazer. Então vocês conseguem dar esse auxílio consegue também. Consegue dar esse suporte. Pô, usa essa antena, usa essa daqui, usa esse Wi-Fi. Isso. Quantas pessoas, vocês conseguem dar cara, esse auxílio. Cara, inclusive, a gente é tão preocupado com a solução, que a gente, em muitas soluções, tem de várias marcas fabricantes trabalhando em conjunto, sabe? Porque, às vezes, um hardware específico é necessário da Microtik, outro hardware específico é necessário de outra empresa. Tem que usar um sistema outdoor, tem a Reed. Então a gente consegue se preocupar com a solução. Porque se a solução está entregue, cara, o cliente está satisfeito, né? Então esse é um diferencial bacana nosso. Legal. E eu tô sabendo que tem um drop da NASA também, né? Tem o cabo drop hoje. Além do conector. Além dos conectores, os passivos. Já fica a dica hoje. Se você for precisar de conector hoje, exija o NASA. Exatamente. Precisa, né? O conector NASA. Exija o original. Legal. Hoje a linha da NASA é um portfólio bem grande, tá? Na linha de cabo drop, a gente tem o cabo drop outdoor, que é utilizado, convencional drop, que é utilizado na instalação. Certo. E a gente está lançando daqui 2 meses o indoor também. Porque a gente viu uma demanda crescente para instalações também corporativas de fibra ótica. Legal. Que daí o indoor, ele já existe algumas características diferentes, como ser low friction, né? Ter LSZH, então vai estar sendo lançado também. Legal. Caixa de atendimento, caixa de emenda, principalmente os modelos de entrada, a gente tem todos. Queria só comentar que você falou que esse daqui é um dos conectores mais vendidos do Brasil. É um dos mais vendidos do Brasil. Um dos conectores mais utilizados no Brasil hoje é o conector da NASA, né? Que é o de rosca e também... Tem dois de clique. Bom, esse daqui é o esse PC, é o lançamento, né? Que a gente está lançando, é um outro de clique. O conector T, que muita gente chama, que tem esse modo de fechadura, ele tem a opção rosca e clique. Certo. E esse conector é o conector ESC, que é muito utilizado em algumas operadoras que a gente lançou também, para completar o portfólio. APC, OPC, de rosca ou clique, tem na NASA. Tem na NASA, exatamente. E eu vi que vocês trouxeram alguns equipamentos aqui, né, de mostruário. O que vocês trouxeram para cá? Eu vi que tem Microtik, Ubiquiti, TP-Link. Fala um pouco dessa linha de equipamentos aqui que vocês trouxeram pra gente. A Edcomp, ela é muito famosa pela sua multidiversidade, certo, né, de várias soluções. Então a gente trouxe algumas soluções da TP-Link, principalmente os itens ali utilizados no cliente, no assinante. Hoje vocês têm a linha completa da TP-Link. Linha completa também da TP-Link. Perfeito. Tem a linha completa da Zaxxel também, que a Zaxxel tem a linha Enterprise e a linha para provedor de internet também. Legal, perfeito. Trouxemos a linha da Microtik, principalmente as homologações mais recentes. A gente faz toda a parte de homologação da Anatel, da Microtik, né? Então, por exemplo, a CCR 2004, a CCR 2016, que são itens recentes de homologação, já tem estoque também para vender. E essa vermelhinha aqui, fala pra gente dela também.
Esse é um item que teve uma homologação recente também. Uhum. É a L009. É muito utilizado, o pessoal está utilizando muito na parte empresarial. Tá. Porque apesar de pequenininha, ela é bem robusta. Uhum. Para fazer roteamento, para receber um MPLS ali também. Top, perfeito. A linha da Ubiquiti. Nossa, esse aqui é... Olha isso aqui, galera. Esse é o Wi-Fi 6 Mesh. Olha o tamanho dele, é potente, hein? Fala sério. E olha o peso também, não é levinho não, hein? Pesadinho. Esse é um equipamento bem construído, né? Bem robusto, né? Nossa. A Ubiquiti sempre ela é bem inovadora nos Wi-Fi designs Wi-Fi 6, dela, ó. Né? Tem aqui em cima, depois mostra. Animal isso aqui. Nossa. Esse é o Wi-Fi 6? É o Wi-Fi 6. Não, olha... Toda a linha o 6 já a gente já tem quase em estoque, né? Isso, praticamente isso... toda a linha. Deve ser indoor, né? E... Provavelmente... Esse é o modelo indoor. Olha o tamanhozinho disso aqui, cara. Lindo demais. Certo, o que mais a gente tem aqui? Trouxe a parte de suíte PoE. O pessoal de CFTV e de Access Point usa muito suíte PoE para ficar usando a fontezinha ali, PoE já vai, interliga tudo. E a Ubiquiti lançou vários suítes PoE, de 95 watts, suíte PoE Max, que tem uma potência maior. Esse aqui é o DM Pro, né? Esse de cima é o DM Pro. O DM Pro, Dream Machine Pro. A gente tem um desse. A gente já fez Wi-Fi com ele e também assim, a praticidade, tudo que você tem pelo aplicativo, de configurar um equipamento, de enxergar os equipamentos tudo que estão junto. Aqui. Meu, top. É top também, a câmera, a gente ligou a câmera. Consegue animal. Ter a solução completa ali. Tudo no aplicativo, fácil, esse equipamento é animal. É animal. A gente trouxe mais a solução aqui, né? A gente trouxe também a solução da Reed, que é baseado principalmente em suítes Layer 3 e Layer 2. E Access Point, trouxe o Access Point Wi-Fi 7, que vai ser um lançamento, e o Wi-Fi 6, que já está em mercado também. E também... E Reed, a galera gosta, né? Todo mundo querendo conhecer. O pessoal tá querendo conhecer bastante o produto. Bom, provedor de internet já sabe, né? Que você pode montar o seu provedor de internet inteiro aqui na Dicomp. São quantos mil produtos? Cara, hoje tem mais de 12 mil SKUs, diferentes soluções. Mais de 12 mil soluções para o seu provedor de internet. Mas agora vamos também para o que interessa para o provedor, né? Que são as condições de pagamento. Eu já sei que eu consigo montar o meu provedor completo aqui com vocês. ONT, é ferragem, tem uma fábrica de ferragem. Ferragem, drop, se eu quiser fazer Wi-Fi Premium, tudo. E como é que eu vou pagar isso? Bom, hoje a Dicomp tem várias formas de pagamento. Né? A gente tem até um termo que a gente usa, Dicomp Payment, que é Dicomp Pagamentos. Porque tem a forma de financiamento, a gente consegue financiar por diferentes formas, diferentes instituições financeiras. Legal. A gente tem uma equipe só que faz isso, especialmente para fazer isso. Tem a questão também de forma de compra, né? Ah, eu quero fazer uma compra e quero imobilizar. Não, cara, eu quero locar porque a locação traz alguns benefícios. Seja benefícios de custos, seja de conseguir fazer um prazo maior, de renovar o equipamento no futuro. Também a gente tem a opção de locação. Então, geralmente o provedor vem com a necessidade dele e a gente tenta construir a melhor forma que ele atende na parte financeira. Porque a gente sabe que a recorrência do provedor ela é estável, né? Só que precisa fazer uma integração isso com o fluxo de caixa. Entendi. E a gente é bom nisso, a gente ajuda. Já estamos para ajudar, né? Então, tem as formas de pagamentos convencionais, boleto, 4, 6 vezes, depende muito do tipo de produto, do tipo de solução. E aí vocês ajudam o cara com o projeto, né? Igual vocês falaram, pô, de repente o cara tem uma área nova que ele quer atender. Você pode ajudar ele ali com o projeto, já entender como é que vai ficar as parcelinhas para o final lá, se ele já vai querer fazer um Wi-Fi Premium na região, colocar um Wi-Fi extra, aí já coloca ali o roteador também no pacote, apresenta as marcas para ele, ele acha o que é mais interessante ali para ele. Exatamente, exatamente. Porque tem muitas relevâncias, né? Características técnicas, custo, perfil do cliente que ele quer atender, para ele entender o que ele precisa oferecer para o cliente. A gente ajuda nisso aí. Top. Então, cara, vai expandir o seu provedor de internet. Vai montar o seu provedor de internet do zero. Vai entregar novas soluções aí na sua infraestrutura. Você já sabe que vocês podem contar aqui com o time da Dicomp. Estão prontos, esperando o seu contato para atender vocês da melhor forma, né? E só para registrar, se você for utilizar conector, é NASDAQ. Fechou, exija, galera. Né? Isso mesmo, exija original. Obrigado, viu, obrigado, cara? Você, obrigado por receber a gente. Sabe que é falar um pouco do stand aqui também de vocês. E tudo que vocês estão vendo aqui tem na Dicomp e muito, mas muito mais. Então tem um QR Code na tela, tem um link na descrição do vídeo também para vocês clicarem e ir direto para o site da Dicomp. Tá bom? E, pô, manda um recado pro pessoal aí também, galera, que tá assistindo a gente. Conte com a gente tem uma equipe de profissionais, seja de pré-venda, de comercial, de suporte, bem especializada. E a gente está aí para tentar contribuir vocês, para vocês cada vez crescerem mais.
Só faça a sua cotação aqui, cara. Eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. O atendimento da galera aqui é único. De fato, Lopes. Tá? Felipão, obrigado mais uma vez. De verdade, viu? Boa feira pra vocês aí. A Brint tá top, hein, cara? Top demais. E a Dicomp sempre tá presente. Ah, vocês só falaram... Só antes aqui de finalizar, fica aí, gente. Feira de segurança vocês estão também, né? Exposec, a Dicomp tá presente. Futuricom também, a gente vai estar expondo. Vai estar presente sempre também, nas principais feiras do Brasil, a gente tá lá. Então fica ligado. Se você não veio na Brint, fica ligado numa próxima feira para você vir também pessoalmente conhecer aqui a turma da Dicomp. Valeu, galera.